Viro, tô dando de mamar bastante pra ir deixando ele mamar à vontade. Já tá banhadinho, viu? Troquei a fralda. Tem leite lá na geladeira. Eu vou. Do jeito que ele vai dormir aqui, ele vai dormir umas 2 a 3 horas direto. Pois é, só ele dormindo e tomar um banho, viu? Porque Pois ele é. engolfou todo demais cedo. Pois é. Mas você pegue e quando você vê que tá um tempinho que ele já tá dormindo já, você vai logo esquentando o leitinho dele, amornando o leitinho dele, porque ele Tá vai bom. acordar com fome. Tá bom. Porque eu não sei que hora eu vou voltar, não. Mas você já conversou com o gerente? Já conversei com o gerente já. O negócio é que essas coisas é demorada, não é só É coisa você. que é pra resolver com calma, né, Vi? Mas não é só você que é preferencial, não. Você sabe que quando chegar lá tem outros também, né? É claro que eu sei, Vi. Pois é. Qualquer coisa eu fico em contato contigo. Qualquer coisa, se der pra você dar um pulinho aqui em casa, você vai acordar com fome. Ah, Não, não, tá é ficando pra isso que eu leite, tô né? deixando o Ah, leite. tá certo. É pra isso que eu tô deixando o leite, pra você não ficar me perturbando. Tá bom. Vamos resolver essas coisas com calma, que essas coisas não é pra resolver com cabeça quente, não. Armaria, viu? Vou dizer uma coisa. Se eu não tivesse fretado aquele táxi para ter vindo comigo, eu tava era ferrado, que com a demora que foi aqui no banco para resolver o que eu tinha de resolver, uma hora dessa, as van que tinha que vai para Croatá, já não tem mais nenhum aqui. Já foram todos embora. O bom de ter fretado o carro para vir foi isso, que a gente resolve tudo tranquilo, despreocupado. Agora sim, deixa eu ver se eu consigo resolver mais alguma coisa. Uma hora dessa, viu? Mas eu vou ver o que dá certo. Pois espera ainda, amor. Só um minutinho que eu vou ali pegar seu dinheiro, viu? Já eu trago. Igual eu tinha lhe falado lá na rua, né? Que eu tava meio sem dinheiro. Que o dinheiro que eu tinha foi só pra ir. Mas já eu pego. Só um instantezinho, viu? Vieira! Chegou mamãe, meu filho, olha. Cheguei. Vai ali pagar o rapaz do táxi, vá. Aí é, quem é o rapaz do táxi? É o Zezinho. Qual o Zezinho, Sara? O Zezinho do táxi, homem. Aí, ô Zezinho, quanto é o frete? É 130. 130? Pois pronto. Pague lá, que eu não tô com dinheiro Não, expresso, receber não. não. Eu pagar não, vou receber dinheiro dele. Que ele tá me devendo, ó, há tempo só. Que é isso, meu Ele cara? vai me dar, que ele tá me devendo 200. Pensa que eu esqueci. Não, vai dar certo. Agora que eu descomprei o dinheiro. Ai, meu Deus do céu, Miguel, teu pai me mata de vergonha. O que o rapaz é de pensar que o dinheiro que eu fiz isso de propósito. É, meu amor, ele vai pensar que eu fiz isso de propósito. Ajeitar o frete para descontar no que o dinheiro que o Vira tava devendo, que ele tava devendo pro Vieira. Ai, meu Deus do céu, que vergonha, vou dizer, viu? Onde é que eu vou enfiar a minha cara? Pronto, com ele eu não ando mais nunca.